spread the wealth, I spread the wealth. Hey, look at all this money in the sky. I spread the wealth, yeah, yeah, yeah. I know that's the type of shit she like. Girl, I'm on my way. I know you got bills to pay. Shawty, there's no need to play. Carrega ela sozinho. Ih, lascou o dedo. Os caras chatos, velho, na moral. Costumava ser um desafio. Deuses? Por que inventou aquela história do Odin seguindo a gente até Jotunheim ou sei lá o que? Não faz mais sentido eles quererem que a gente morra por... Ah, isso aqui eu acho que não vai valer a pena não. Deixa eu ver aqui a habilidade. Melhorzinho. Aumenta a capacidade, ok. Tá, vou pegar esse aqui. Esse aqui. Que somos deuses e nos vem como uma ameaça? Não dá pra descartar isso, mas o Odin age de forma sutil e seus objetivos são... Já chega de Odin e toda essa família idiota. Ô, rapá, a boca aí. Eu acho que vou ter que tacar o martelo ali, ó.
tinha pensado isso. Ok. R2 ou R1. Aprimorar o outro. Acabou? Dei um jeito naquele. Disseram que deuses são malignos. Estamos super. Mas não somos. Tyr não era, nem a Freya. Os deuses Aesir é que são maus. E quer saber? O Odin tá certo. Somos uma ameaça. Nós sabemos o que eles são e podemos acabar com eles. Bom, não com todos eles ainda. O Magni lutou com tudo e morreu. Eles não são melhores. E eles vão se arrepender de terem comprado essa briga. O Magni era fracote, filho, comparado ao Odin e os outros deuses. Beleza, eu vou pausar, montar o microfone aqui. Thor me culpou a mim pelo que fez com Magni. Meu próprio pai me chamou de covarde. Parece que não fez só isso. Sai, ou a gente termina o trabalho dele. Eu vou matar você. Ah! Não. Está derrotado. Não vale a pena. Ele devia pagar pelo que falou da mamãe. Eu disse não. Mas somos deuses. A gente pode fazer o que quiser. É o que falei para sua mãe, antes de pegar ela de jeito. O que está fazendo? Essa faca é muito melhor que a outra. Você matou contra minha vontade. Se descontrolou.
Você não tá me ensinando a matar? Estou te ensinando a sobreviver. Somos deuses, garoto. Isso nos torna um alvo. De hoje até o fim dos tempos, estará marcado. Eu te ensino a matar, sim. Mas para se defender, nunca por satisfação. Ninguém se importava com ele. Que diferença faz? Matar um deus tem consequências. Por quê? Como você sabe? Como você sabe? Veja como fala, garoto. Que seja. É, esse moleque tá ficando louco já, né, velho? Na moral. E por isso tem razão, velho. Tem consequência. Não há animais. E não tem ninguém melhor que o Kratos pra fazer isso aí. Sendo o próprio espartano, né? Filho de. Da pedra. Fique preparado, garoto. Se Molde nos encontrou, Baldur não deve estar longe. Ótimo. Quero falar umas coisinhas pra ele também. Não, não quer. Sou eu que vou cuidar dele. Você quer matá-lo. É isso que a gente faz com os inimigos, não é? Porque eles matariam a gente também. Só vou fazer o que for necessário. E eu vou ajudar. Não. Você fica quieto na tua aí, ô pirralho. Que acendeu essas tochas. Mortos não precisam de luz. Fique atento. É, tá vivo ainda, Fred. Achei que você tinha morrido. Um pouquinho de sangue. É, essa sala, mas tem que ter outro jeito de subir. Ah, mano, você tá vivo ainda hoje, né? Thank you.
Sim. Eu não tinha que ver como falo? Me respeita, hein, rapaz. Senão vai tomar umas bicudas. Tá muito atrevido pro meu gosto. Tomar uma vez por aí, vai ver. Você não acata minhas lições. Eu fiz tudo o que você pediu. E eu só queria a verdade. Onde conseguiu as lâminas de fogo? Por que escondeu elas? Aqui não sabe demais, você disse que matar um deus tem consequências. Você matou algum com as lâminas? O Ares. Quem mais você matou antes do Magno? Quantos? O pai dele. Foi o último que matou. Eu confio. E não vou discutir esses assuntos. Não me pressione, garoto. Tá. Mimir, adivinha só. Eu já sei tudo o que preciso saber. Não tenho mais o que aprender. Ah, meus parabéns. Como vai se dar uma bico, você vai ver, rapaz. Tá tirando o Kratos aí, vai. Mano, eu morri aqui, cara. Só um aviso, os túneis que tô vendo aqui em cima indicam que um dragão passou por aqui. Já matamos esse dragão. Ah, é mesmo? Então, e como foi? Não é praticamente de real não, velho. Vai ser necessário.
garoto? Por aqui. Tanto faz. Elas imaginam. É, caso vocês queiram ler aí, ó, dá um pause no vídeo, beleza? Tá bom? Pode parar, né? Esse grilo, velho. Será que agora vai? Agora isso já era, filho da mãe. Eu nunca mais faço isso, velho, na moral. Véio. Era por aqui mesmo ou o quê? Não sei pra que serve a rúnica, né? Mas beleza.
Tanto faz, você vai tomar uma bicuda de agarra. Mas bom galera, vou ficando por aqui. Se vocês curtiram o vídeo, deixa seu like, compartilha. E se não for inscrito no canal, se inscreva, beleza? Falou e até a próxima. I spread the wealth, ayy, looking at all this money in the sky.